Fechados. Isso. A maior parte dos meus soldados estão mortos, mas ele ganhou a batalha. No bardo. Você tá no bardo já? Pô, eu morri ali. Está no bardo. Tá no bardo ainda? Tô. Isso. E agora no bardo, você vai selecionar a vida passada sua. Você vai ver que tem uma tela com várias vidas passadas, consegue ver? Consigo. Quais os tipos que tem? Você consegue ver? Tem pros dois lados. Eu posso ir pra uma vida um pouco mais do futuro ou um pouco mais do passado. Pega uma bem diferente aí. Você consegue uma bem diferente? Parei numa. Você vai entrar nela agora. Tá. E quando você estiver nessa vida, você vai descrever a cena. Onde você está? Eu tô dentro de um templo. Dentro de um templo? Você é homem ou mulher? Homem. Qual o seu nome? Satya. Em que região do mundo você está? Índia. Índia. O que que você faz? Eu sou um sadaka, que é um aspirante a swami. E eu sou responsável por orientar e ensinar os sacerdotes dos templos dessa região. E eu tô lá para encontrar um amigo meu. E qual que é o seu nome? Satya. E qual que é a sua idade? 28 anos. 28 anos. E nessa cena especial você está fazendo o quê? Eu tô apenas caminhando no templo. Tem um cheiro forte de incenso. No canto tem um fiel tocando um tambor para uma cortina. E ele tá muito feliz. E tem um homem e uma moça varrendo o templo. E eles não são daqui, eles simplesmente quiseram varrer o templo. Você tem família ou você não tem família? Não, eu tenho votos de celibato. E você tem a família que você veio? Tenho, mas eles não são daqui. Não E são daqui. agora você vai acelerar a cena, com uma cena bem interessante. O que está acontecendo? Nós estamos fazendo uma festa. Onde que é essa festa? Dentro de um outro templo. Como que é essa festa? Tem um dos sacerdotes, que é muito meu amigo, que está tocando uma cítara muito bonito. As pessoas estão cantando mantras. Tem muita comida no chão. E no centro do templo tem uma estátua enorme de Ganesha. Mas ele não é o sacerdote desse templo. O sacerdote desse templo chega. E é um menino que eu tenho muito orgulho, porque ele é muito estudioso. Qual que é a idade dele? 30 anos ele tem já. Tantos. Eu tô barbudo. Você tá barbudo? Eu sou um swami. Eu tô de roupas laranjas. Por isso que eu tô mais feliz. E é Pancha Ganapati, é a festa em homenagem a Ganesha. E qual que é a sua idade? 38. Tem alguém especial aí? Tem aquele menino, o sacerdote. Eu gosto muito dele. Qual o Tem nome esse. dele? Piaia. Piaia. Tem outros swamis da mesma ordem que eu. Estão todos na mesma festa, agora que eu vi. Eles estão cada um num canto. Você está se sentindo bem? Muito bem. Tá muito gostoso. E agora você vai acelerar a vida. Certo. Para outra cena mais importante ainda. O que está acontecendo? O sacerdote que tocava a cítara morreu. Nós estamos fazendo uma cerimônia muito séria. E ela tem uma parte muito bonita. Eu tenho a oportunidade de fazer isso com um fiel que está sentado do meu lado. Um menino. Tem 9 anos. Eu olho para ele e aponto para a cortina e digo: ali atrás está Deus. E os tambores tocam mais e mais forte. A cortina se abre e não tem nada. É sempre assim. E ele faz o mesmo rosto que todas as crianças, de impressionado. E eu não sei se ele ainda entendeu, mas ele vai entender. E a gente está muito feliz com o nosso sacerdote indo embora, cumprindo a sua tarefa. Quantos anos ele tinha? 60 e. Por volta de 60 e pouco, E qual que é a 60 e sua tanto. idade? 44.
Tá aquele sacerdote estudioso também. Mas ele tá só sentado com a plateia, prestando homenagem ao nosso amigo. E o tempo agora vai acelerar. Para outra cena. O que está acontecendo? Tô vendo de fora. Tá muito sem ar. Muito sem ar. Tava doendo o peito. E tá morrendo. Quem? O Satya, eu. Mas eu tô vendo de fora porque tava doendo muito. E qual que é a sua idade? 52. Nossa, morreu novo. Daqui a quanto tempo que ele vai morrer? Minutos. Tá indo embora. Agora, antes dele ir embora, nessa vida, no templo, você viu vários rostos. Repasse eles mentalmente e vê se você reconhece alguém de 2019. Olhando os olhos deles. Você sente que é alguém que você já conhecia em 2019. Ele tá sozinho no templo, então eu posso voltar para outra cena. Pode voltar para outra cena, Tá pois bom. é. Reconheceu alguém? O menino é meu avô. Menino, seu avô? Meu avô desta vida. Joaquim. Você gostou de identificá-lo? Sim, foi legal. Tem mais alguém? Tem. O. Eu conheço os dois sacerdotes. Tanto o que morreu, tocava cítara, quanto o que Só amigos seus. estudioso. É. O que tocava cítara é meu sogro hoje. Tem um suami mais experiente. Que é aquele meu amigo que morreu na batalha lá na Mongólia. Ah, é? É. Trabalhava junto comigo, só era mais velho, só tinha mais tempo de monastério. A batalha na Mongólia tá aqui no card, no outro vídeo que a gente fez antes, para quem quiser acompanhar. E tem um sacerdote muito sábio no fundo, que eu deveria orientá-lo, mas eu nem preciso. E hoje é minha esposa. Ah, é? Acho que já. Acho que só. Então, olha agora como se estivesse no cinema, olhando a tela dele desencarnando, indo para a luz. E sentindo muito bem. E agora eu vou fazer a contagem. De 1 a 5, você volta para aqui agora, para a gente falar um pouco sobre isso. Vai voltando. 1. Mais energizar. 2. 3. Isso. 4. 5. Olhos abertos, sentindo muito bem. Gostou da experiência? Rapaz, que da hora. Já tinha tido essas vidas, não? Não. E eu nem lembro detalhes de todas. Estão vindo agora. Estou um pouco de dor de cabeça até. Acho que saiu. Gostou da experiência? Tá gravando? Tá gravando. Gostou da experiência? Gostei muito. Fala, pessoal, do seu Instagram. Meu Instagram é hipnoetos, @hipnoetos, vai estar escrito em algum lugar aqui ou lá embaixo na descrição. E lá eu falo, dou dicas sobre como você pode, pílulas instantâneas de como você pode melhorar a sua vida, de aspectos terapêuticos que você mesmo pode praticar por conta própria, como você pode se ajudar e interage com os meus alunos, interage com amigos. Isso. E agora, vai fechar os olhos, Du. E você agora é Alberto Delisola. Eu sou Fernando Aires. E você vai, antes de encerrar o vídeo, você vai falar que você é Alberto Delisola, vai comentar que acabou de fazer a vida passada comigo, e vai encerrar o vídeo e falar para todo mundo ir no meu Instagram. Sou Fernando Aires. Abre os olhos. Sou Alberto Delisola. E é isso aí. Gostou da experiência, Fernando? Gostou da Cara, foi bom experiência? demais. Foi bom Nossa. demais? Então, fala do seu canal, fala do seu Instagram. Como é que as pessoas podem te encontrar? Eu queria que você falasse, Alberto. Fala do meu Instagram, qual é? Ah, o Fernando tem um Instagram, que é o @hipnoetos, que você pode se inscrever aqui. Vai estar na descrição aqui no card. Vitor. Se não tiver, você escreve lá embaixo no comentário, Carvalho, coloca no card o Instagram do Fernando. Porque tem que colocar, certo?
Se inscreve no canal do Fernando, no Instagram do Fernando, se inscreve no meu canal. Um grande abraço e até mais. Até a próxima. Agora a sugestão remove. Até a próxima.